Não está tirando a dúvida de uma amiga nossa, ela é de Angola e o nome dela é Cande Costa. Então, ela pediu para a gente fazer uma divisão, fazer a separação, né, entre machos e fêmeas da codorna japônica. Tem pessoas que até mesmo com tempos na criação, mas tem dificuldade de diferenciar. Então, hoje eu vou estar mostrando para você em quatro características de como você separar a fêmea do macho da codorna japônica. Então, a partir de 25 dias, você já vai estar observando por essas quatro características que eu vou estar passando para você, né? Como você fazer essa divisão, para que você não compre errado. Para que você for comprar na casa de ração, você não compre errado. Ou se você tem uma criação, né? Aí você colocou os ovos para chocar e você quer fazer a separação, aí você vai estar por dentro de como você fazer isso daí. Esse aqui é o macho, ó. A primeira característica que você pode observar é que a cabecinha dele vai ficar um pouquinho marrom nessa parte aqui, ó. Abaixo do olho, ó, vai ficar marrom. E a fêmea vai ter um tonzinho mais claro. Vai ficar mais branco na cabeça da fêmeazinha aqui, ó. Pode observar, ó. A partir dos 25 dias você já pode observar isso daí. O peito da fêmea vai ter essas pintinhas aqui, ó. E não vai ficar tão alaranjado quanto o do macho aqui, ó. O macho é mais alaranjado e mais liso. A fêmea já vai ficar mais para branco, ó. Aliás, mais pintas, né? E menos alaranjado como não tá no macho aqui, ó. A outra característica é essa daqui, ó. A cloaca, ó. O macho vai ter essa elevaçãozinha aqui, ó. Enquanto que a fêmea não. A fêmea vai ficar dessa forma aqui, ó. Retinha, né? Essas aqui que elas estão colocando ovo agora. Elas já estão pondo, estão com 63 dias. Mas a fêmea vai ter esse sinal aqui, ó. Como se fosse de subtração, né? E o macho não. O macho vai ser menor. Isso com 25 dias, né? Agora, esse aqui está com 63. A elevação já está bem maior aqui, ó. Ó, e se você apertar levemente, vai sair uma espuma. Dessa forma aqui, ó. Enquanto que a fêmea não vai sair nada. Então, a outra característica, aliás, aqui já tem três, né? Essa daqui da cabecinha, o peito, a cloaca. E a outra característica é essa aí, ó, o canto. Que a partir dos 34 dias, 35, você já vai observar esse canto aí, ó, que é do macho. Dessa forma aqui, ó, já dá pra gente identificar bem, ó. Você pode chegar num plantel, você vai comprar um plantel já, digamos, um plantelzinho para você formar suas matrizes. Aí você tem dúvida lá, né? De fora mesmo você já pode ver, ó, pela cabeça. Ó, esse ali, ó, o marronzinho de lá, ó. Você vê que ele é mais marrom na parte da cabeça, né? Ali abaixo do olho. Enquanto que a fêmea não, a fêmea é clarinha. De fora você já pode observar isso. Essa que tá bicando meu dedo aqui, ó, é uma fêmea. O peito dela, ó, bem mais clarinho. Enquanto que o macho, você, se ele virar de frente, né? A gente vai pegar um que esteja virado de frente aqui pra gente poder mostrar, ó. Vamos ver. Pronto, esse daqui, ó. Esse daqui é um macho. Olha lá, ó. Deixa ele de frente, peraí. Vamos ver se a gente pega um aqui melhor. Pronto, esse daqui, ó. Ó. Ó, o peitinho dele, ó. Bem mais alaranjado. Do que a fêmea, né? A tonalidade da pena dele fica mais pra laranja do que pra... Ó. Aqui tem um casalzinho perfeito, ó. Pronto. Ó. Bem mais alaranjado do que essa fêmeazinha aqui, ó. Então por aí você identifica, né? Se você não quiser levantar e apertar a cloaca de cada um. Porque talvez o cara que vai lhe vender não vai querer que você fique apertando ali, né? De um por um. Tem gente que tem até a mão pesada, não sabe trabalhar. E aí pode causar um mal-estar ali, né? Aí você olha pelo peito aqui, ó. Você já viu que ele é mais alaranjado do que a fêmeazinha aqui, ó. Então você já pode fazer essa divisória, essa separação, né? Sem ser preciso apertar a cloaca. Pode ser que eles não estejam cantando também, né? Então, por aqui pela pena, você já vai identificando melhor.
Aqui a gente coloca um macho com três fêmeas, ó. Pra ter uma certeza os ossos ficarem galados. Na gaiola da gigante, né, a gente pode colocar a japônica de boa. O que já não dá certo é você colocar gigante na gaiola da japônica. Porque vai ser menor. Então aqui tá de boa, ó. Um espaço desse daqui, aqui tem uns 25 a 27 centímetros por 30 de fundo. Então, para a japônica tá de boa. Aqui tem uma altura de 22 a 23 centímetros. Então, bacana demais para colocar um macho e três fêmeas. Ela está com 63 dias e a produção da japônica é bem maior na questão de ovo. A gente dá preferência para ovos de consumo para a japônica, claro. Se você for criar a gigante para abate, beleza, né? Se você quer codorna para abate, é a gigante. Se você quer codorna para abate e para ovos, eu ficaria com a gigante. Agora, se você quer só para ovos de consumo, ovos em conserva, para vender no dia a dia, para a pessoa comer em bares, em restaurante, a codorna é a japônica. Um ovinho de 7 a até 10, 11 gramas é o padrão dessas codornas aqui, ó. São bem poedeira mesmo. É tanto que ela é conhecida por codorna poedeira, né? O tamanho dela chega de 90 até 180 gramas. Né? A gente tá fazendo essa média aí. Enquanto que a gigante, aos 45 dias, elas vão estar pesando em torno de 300 a 400 gramas. Pelo menos a nossa aqui, a gente tem umas bem grandes aqui que chega a esse peso. Nesse plantel que a gente pegou agora, tem umas colônias bem bonitas aqui. Então, galera, de fora já dá pra você ver. E são colônias dóceis, viu? Apesar que ela é mais leve, né? Ela pode voar mais que a gigante. Mas são colônias dóceis também. Então aqui, ó, dá pra você identificar bem, ó. Para você não comprar enganado, a diferença aí, né, entre os machos. Aqui só tem, aqui é uma fêmea, ó, de fora mesmo, né? Eu digo de fora, se você chegar para comprar e aí você não queira pegar e levantar, né, como eu tava falando, para ver a cloaca. Então você já pode identificar, ó, pelas características delas aqui, que ali é um macho. Esse daqui, ó, tem a parte da cabecinha marrom ali abaixo do olho, naquela região ali, enquanto que a fêmea fica mais branca, ó. Então, espero ter ajudado aí, galera. Você que tinha a mesma dúvida, né, da nossa amiga Cândida, de Angola, então, é um abraço também ao pessoal da Angola, né, pessoal que acompanha o canal aí. Então, se você tinha essa dúvida aí, tá aí a resposta, né, ovos férteis, tá aqui o meu contato. Dúvidas, pode deixar nos comentários, a gente responde a todo mundo, como a gente já vem fazendo antes. Tamo junto, dê aquele joinha, fiquem com Deus, se inscrevam no canal para acompanhar aqui nosso trajeto com as codornas, né? Nosso manejo. E também dúvidas que você tenha, a gente vai tentando solucionar aqui. Tamo junto, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Valeu!